Pessoal, aqui é o Martínez para mais um vídeo. Obrigado por me interromperes. É sempre bom interromper. É sempre bom mesmo. Bem, pessoal, hoje estamos aqui para um arame, ok, pessoal? E antes de mais, espero que tenham tido uma ótima semana, né? E que desfrutem também de um grande fim de semana, né? Pá, claro que é pequenino, mas podia ser. Pá, o fim de semana devia ser para 5 dias, né? Descansar 5 e trabalhar 2. Isso é que era. Mas pronto, bora lá então, pessoal. Arrancar com isto. Aqui um aramezinho espetacular. Aqui, olha aqui já este marmês. Oh, Annie, então, Annie. Tá, acho que não sei. Nossa. Sai daqui, Martínez. Merda. Sobreviver por um pouco. Espanha isto, Martínez, espanha isto. Phoenix. Yay!
vem aquele gajo outra vez. Isso é sempre o mesmo. Vai, mate! Fônix. Tá ou não, meu, sério? É baixinho. Never lose focus. Lead the way. Ainda bem, pronto, acabou. Fogo. Eu logo vi, mano. Eu logo vi. Estava a correr tão bem, mano. Ganhámos dois jogos seguidos. Claro que vocês viram em vídeos, tipo, em dias diferentes, mas eu gravei tudo de seguida. O último tinha que estar destinado. O último tinha que estar destinado a gente a perder, mano. Epa, Fonex. Ai, vida. Mas pronto, não há de ser nada, ok? Interessa a bola para a frente, como se costuma dizer. E bem, pessoal, espero que tenham gostado. Antes de tudo, né? Espero que tenham gostado, né? Apesar da derrota, né? E pronto, é isto. Bem, ficar por aqui. Forte abraço a todos e tchau, tchau.